Ministro de Educação falou de logo ex-professores contratados tinham em Rio Grande do Sul, com a posição de buscar a solução para o problema que se enfrenta durante o diálogo. O diálogo realiza a conferência do Ministério da Educação para o PTD, terça-feira, logo em outubro, tinha em porta-voz do Ministério da Educação, Felipe Rodrigues, ATT. Ministro da Educação continuará na sua opinião, os dirigentes ex-professor contratado serão em no diálogo de ni, na coquetebes entre o ministério e ex-professor contratado Sira, no Sena Fatem colhe com a interpretação legais liga a exigência ex-professor Sira ni. Antes ni, primeiro-ministro nos manda uma carta para o ministro de educação, no ministro responde uma carta ni, e vai agora render uma com a solução para o problema ni. Sim, há um encontro quase desde 8h09, por volta de 9h30, mas quase 12 horas, né? 12 horas, né? Se taca o almoço a moto. Oi, Ministério, Rona, continua Rona na Fatin, opiniões ou exigência balo se tenha ex-professores contratados em 2023. Loro ainda hoje, há um diálogo, né? Na cloca de tempos. Entre o Ministério e a parte dos professores contratados de 2023, sendo a fato em colher com a interpretação legais ligado ao professor sem minha exigência, interpretação balu, mas que se dá com a malu, mas bem, logo na fato de oportunidade, a tu Ministério ou parte. Esses professores contratados seria também continua parte legal se continua pela sua mão e não regira também sem mais e não temos sacar que informa ba Itabo seria também sua excelência o primeiro-ministro nos manda carta mais ministra e ministério ministra nos responde a uma carta excelência o primeiro-ministro Nian nebe pois agora está Itahein com a ba solução ba assunto ne ba o Atlântico, né? Vita em contatos entre o ministro ou o primeiro-ministro, onde resolve assunto de ex-professores contratados 2023. Né? Mas vê há o cara que informa de que tá, a noite concorre, cada vez que eu sei, que a porta-voz, ou a sua colega será outro, com todo a cara, com todo e a noite e consciência, até a cara que aposta a qualidade da educação dia a dia. Ba, temor e o futuro. Já nem me a minha consciência acusa, já nem né? Me espera que a decisão não venha a ser mais, sei lá se fosse aposta para a qualidade da educação e o futuro, né? Ministério da Educação, sei lá que não falta a oportunidade de uma parte, outro, a tu sei ritmo que temor na cara que sai professores. Se na FATIN, não que teste bolsa candidatos professores, vai a outro. Enquanto professores contrataram Agostinho Pinto de Han, diálogo de Nehan nesse início ida, não sei ia tão diálogo hirak pirmai, to retan solução ao problema ex-professor contratado tinha em Rua Ronora Sintolone. Ya, primero kami akan agradecer sebab marah mak tambah hormat ministeri di pasalnya lo ke file file kami ilio dialog. Kami anu ingkat tak anda saya nak tahu kata pes sebab si musi tenis les minister usia muka panjang dalam mak bela suri bab. Tapi nama ke dialog nak lo ke. Nebe ingkat roh ini nasi dia lo inisio. Lasa sih kata tengah kita kena resultat. Mak be saya nak fati kontinu dialog prosi masau. Awanu ini nama ke dia tambah tepuk jaten. Ita nya perlu minister kau partisip ya nasus Indonesia sih ada pada lah ne kuliah korba Desember ini tuh label khusus ke mana visi kota sama ini mak kita akan meeting saya dapat dengan leader sih dengan mesra sih awal Hanoi ministeri sih mau soal papel pada ne bisa mak premier bisnis ini visa tapi ne mak kami Hanoi kata ke encounter oh ini dia tes lah dia tes part itu tuh atau minister masukin kuliah kata sih kok kurang dari beli kita dialog kuli beli siap solusi ini be justru bah proses ini proses ini mau kami atau nama yang premier ministru nama premier ministru mau soal kami kartu memang kita kompen di kartu posisi respons dari kartu pelat tapi ne kami dapati nesa sudah tahu dapati kontinual lah posisi itu.
dia di tamane apela ba amnia malu proso kontra tarsira kutir hak mate kori hei dia lu kutir mai di sisi dokumen produksi pronto ne mako hi ami kole base legal ba bote ba ami kolia maka dekretu lei nomor 31 artigo 11 no artigo 12 nomor dekretu lei sistema juridik ba sino bajo artigo 85 maka garanti hela proso si kontra tarsira ba tamane mako hi parte nemos kolia kona ba kontrato ne ni artigo 9 ni ka kolia kona ba vincul laboral mas depois de decreto lei ne ne promunga ya 31 de maio ne mol kontrat ne termina ne lei ni asegura hela tama ne maka oi ha kolia kriter lobo ke por exemplo maluk ser ne be kontratado ne be maka heta filafal kontrat de termina sira ne diploma lai mas sira heta kontrat agora am sira be ho diploma ya ne tama sama klara heta kontrato tama ne maka oi ite sei ya itu ida ne ne be ha kanu ingkata ya loro ma maroma kwelton beleta solusion de ya kundar di maroma i ami hanoi kata ke materi nebe kuliah pun faktor dan umana minister edukasi yang kami nona hanoi kata ke faktor dan umana tingkat kontes dunia minister edukasi antar minister edukasi maksai naik badan neta mana lili uliya ba umanida de unio nomor so mania pas nih tiki hau neta mana maka kami hari badan neta kami kamu sudah lalu buahin nebe hanoi kontrolin dia lalu lalu pas di praktek bisa tingkat resultar sih mai beles emang tuh bisa kesu. Reportase Senhorinha Pereira, televisão Timor Post. Janela informação ba emagoto. Atua ten informação atual dia kliu. Keta haluha. Hane ham butão, subscribe, like. Halo komentário no fahe tutang ba media sosial hotu.